Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinha 1. E obrigado sempre pela sua companhia. Meu nome é R. Oliveira Paz. Você está no canal especializado em mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Se você gosta desse tema, inscreva-se no canal, ative as notificações. Se já é inscrito, considere-se a opção de ser membro aqui do Metrolinha 1. Uma ajuda de R$ 2,99, você ajuda a manter este espaço. Tem também um Pix colaborativo por meio de uma chave Pix que você vê aí em sua tela. Depois de muitas reclamações dos usuários do transporte público do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras, começaram as obras de cobertura total do terminal. É isso que você ouviu. Vamos mostrar para você inscrito e você colaborador o início das obras de cobertura do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. E aí, galera, vamos lá? Nos acompanhe nesta jornada do Metrolinha 1. Nós desembarcamos aqui na estação terminal Águas Claras. Estamos indo em direção ao terminal de ônibus urbano e metropolitano. E vamos mostrar para você inscrito e você colaborador o início das obras de cobertura total de todo o terminal de ônibus urbano e metropolitano, que quando chovia molhava os usuários de transporte público. Realmente era muita chuva e muita água aqui no terminal, alagando por completo não só a passarela, mas também o terminal de ônibus. As obras já se iniciaram e vamos mostrar para você o início das obras da cobertura total que será fechada do terminal de ônibus urbano e metropolitano. Vocês estão vendo aí o terminal, são 8 horas e 45 minutos. Está fazendo um tempo bom, mas pode chover a qualquer momento. Vocês estão vendo aí os passageiros desembarcando com destino ao terminal Águas Claras do metrô. Muita movimentação de passageiros aqui no terminal de ônibus urbano e metropolitano, galera. Eu quero dizer a cada um de vocês que os questionamentos apontam que a infraestrutura pensada para o terminal não garante o mínimo de conforto e segurança aos passageiros que utilizam a estação. A maior reclamação é em relação à cobertura instalada no terminal Águas Claras, que apesar de garantir uma boa aparência, o teto do terminal não protege completamente os passageiros do sol e da chuva. Além disso, as lacunas entre as coberturas da estação favorecem o alagamento da estação em fortes temporais, uma vez que a drenagem do terminal já mostrou que não tem capacidade de absorver a quantidade de águas provenientes das chuvas. Vocês estão vendo que já foram colocadas grades para sustentação das placas do teto do terminal. E vamos mostrar o terminal G dos ônibus metropolitanos, que está totalmente coberto já com o início das obras de fechamento do telhado do terminal
para proteger os usuários da chuva. Vocês estão vendo que as grades já foram colocadas, essas grades que vão sustentar o telhado do terminal, que está sendo fechado, galera. Outra reclamação em relação à ausência de barreiras físicas que impeçam a travessia desordenada de passageiros no terminal. A falta do equipamento pode gerar atropelamentos e comprometer a segurança de quem anda pelo local. Por fim, outra reclamação em relação a outro equipamento chamou a atenção dos usuários. São os bancos ao redor dos pontos de ônibus que são insuficientes. Precisa colocar mais banco para as pessoas sentarem e também pessoas com dificuldade de locomoção. Eu quero dizer a cada um de vocês inscritos e colaboradores que todos esses aspectos já haviam chamado a atenção do canal Metrolinha 1 desde o primeiro contato com o terminal Águas Claras. Inclusive destacamos a necessidade de ajuste na estrutura do local. Agora o público da estação começa a perceber que o terminal precisa de melhorias urgentemente, galera. Agora nós vamos mostrar para vocês, vocês estão vendo aí, o terminal G dos ônibus metropolitanos já está totalmente coberto e fechado, deixando apenas uma abertura mínima de 10 centímetros para ventilação. Vocês estão vendo aí, com exclusividade do Metrolinha 1, a cobertura do terminal G já completa e instalada. Ficou realmente muito bonito, na minha opinião. Vocês estão vendo aí, totalmente coberto, né? Ontem choveu no local, não vi cair nenhum pingo de água, só caiu água da chuva na parte que estava aberta, mas no terminal aqui G dos ônibus metropolitano não molhou nenhum passageiro. Vocês estão vendo aí o terminal G da estação terminal de ônibus urbano e metropolitano está totalmente coberto. Creio que até o final do mês de junho toda a cobertura do terminal de ônibus esteja totalmente completa. Curtam aí as imagens do terminal G com cobertura totalmente completa, galera. Chegamos ao final do nosso vídeo. Mostramos para você, inscrito e você, colaborador, a implantação da cobertura do terminal de ônibus urbano e metropolitano da estação terminal Águas Claras. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Não esqueça de acessar o maior portal de mobilidade urbana, de engenharia e infraestrutura de todo o nosso Nordeste do Brasil e da Bahia. Metrolinha 1. .com.br. Tchau, galera, e até o próximo vídeo. I'm overheating, can hardly sleep at night. Do it.